Aqui quem fala é Gabriel do canal Roberto Osauro Joga. Estão vendo esses pontos de interrogação aqui pelo mapa? Então, você tem que ir para algum deles e daí você pode selecionar alguém. Então, bora lá. Hoje a jornada vai ser da hora de Raptor. Vou botar o volume no zero aqui, né? Para não ficar estranho. Aí, boa. Agora vamos ver. Dar um resumo aqui pra ver se eu encontro. Galera, eu avistei dois Rex ali. Dois T-Rex ali. Olha ali, velho. Olha esse Rex ali. Ó, deixa eu mostrar. Olha isso. Vocês estão vendo um? Mas vocês veem bem direitinho, bem direitinho. Vamos pegar. Ai meu Deus, os dois juntos. Vai, parceirinha. A minha parceira não faz nada, velho. Minha no jogo. A Raptor, que é um bot, né, velho? Olá, parceira. Pelo amor de Deus, eu tenho um gameplay que preste, peraí. Passa. Achei um para-parado. É para-parado. Você vai morrer. Ah. Vamos comer. Isa. Eita, se tacou. Oxi. O rio tá 10 quilômetros daqui. Bora. Rápido. Vamos ter que ir rápido. Rato. Vai, rato. Vai rápido, rato. Sim. Ah, dois alo, mano. Vamos correr. Antes que eles percebam nossa presença. Aí, vamos achar água. Aí, achamos. Água deliciosa. Sede, adeus, sede. Adeus, fome. E minha estamina tá no zero. Zero, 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 zero. Pula. Tá, estamina acabar. Mano, agora bugou a estamina. What the hell? Vamos dar uma olhada ali pro céu. Ok. Velho, esse Raptor é muito lindo, cara. Tem uns desenhos lá. Ah, que criancinha, né? Vou fazer que nem ele fosse um bicho. Aquele um bicho. O Alu discordou.
Aí. O mesmo pé. Aleluia, velho. Eu acho que a gameplay foi essa. Então foi isso, pessoal. Valeu, falou e fui! Esse.